Alô, Maria Helena Salles! Educação com todo respeito! Alô, prefeito Aloysio! É o 43! Dá um show, bateria! 43601, 43601, 43601, 43601. Mudança, Macaé quer mudança, que só vai acontecer com Aloysio prefeito e Maria Helena do PT. Ela foi a secretária que transformou a educação com carinho do povo que vive e vem nosso coração. 43601, 43601, é o 43601, 43601. Eu vou votar Maria Helena Salles para mudar. Mudar. No dia 7 eu vou votar Maria Helena Salles para mudar. 43601, 43601, é o 43601, 43601. Mudança, Macaé quer mudança. Quer mudança. Só vai acontecer com Aloysio prefeito e Maria Helena do PT. Ela foi a secretária que transformou a educação com o carinho do povo que vive em nosso coração. 43601, é o 43, Aloysio. 7, eu vou votar Maria Helena Salles para mudar. No dia 7 eu vou votar Maria Helena Salles para mudar. 43601, 43601, é 43, 43601, 43601.